Diferenciação. Essa é a palavra que tem surtido efeito em empresas de verdade que têm alcançado outros patamares de negócio. Por quê? Porque a sua diferença não pode estar no preço, não pode estar só no atendimento. Veja esse hotel. Podia ser somente um hotel, mas é um hotel temático e o tema está espalhado por todo o espaço do hotel, desde a fachada ao ambiente integrado. Tudo que você olhar nesse espaço tem o tema de dinossauros. E o que que acontece? As crianças ficam maravilhadas com tudo isso. Elas podem interagir, podem ter experiência. Tudo aqui é pensado para quem gosta de dinossauro. Por exemplo, meu filho já interagiu com todo o espaço e adorou. Por quê? Porque não é um simples hotel, é um hotel temático. E tem gente que ainda diz que a minha diferença está na qualidade do atendimento, está no meu preço. Isso é obrigação. No que você é diferente do seu concorrente?